preparando um banheiro aqui na roça. Característico de roça, né? Interiorzinho. Então, nada de luxo, coisa supérflua, azulejo caro. Sabe o quê? Cimento natado no teto, nas paredes e no piso. Olha só. Olha só. Fala sobre a porta, amor. Bom, a porta a gente já compra ela pronta no marco de alumínio, marco metálico, e ela é fixada com aquela espuma expansiva. Prático. É no mesmo dia já está liberado. Então, muito prático mesmo, né? Porque ela, como ela já vem montada, né? Você já elimina de cara aquele custo da pessoa profissional vir montada para você. Então, tá aqui. E é até apropriada para banheiro, que ela tem até o acabamento embaixo, junto De alumínio, né? aqui, de alumínio, gente, ó, para evitar problema com umidade, né? Então, aqui Vamos está lá. ainda em fase de acabamento, porque ainda falta passar uma resina, que é a resina que vai dar o brilho nesse luxo. Que para mim é luxo. Você ter uma parede de um piso com cimento natado, com essas rachinhas de branco. Chega aqui. Com essas rachinhas de branco, olha aqui, o toque. Olha o toque, gente. Imagina isso depois de resinado, o brilho que vai dar. Oh, gente, olha a paletinha que eu sempre quis fazer. Mostra aqui, tá? A paletinha. Que é um balcão, né? Então, um balcão parece um botequinho, né? Parece aquele negócio de cozinha, né? O guarditinha na rua da casa. Aquela maior e mais larga. Maior, gente. Sonho realizado. Em fase de acabamento, mas é sonho realizado. A paredinha de tijolo à vista, que a gente vai resinar também, né? O banheiro, tudo basta aqui, vai instalar. Como já falei, em fase de acabamento. Mas nós estamos realizando aquele propósito, aquela meta que a gente tinha desde lá de trás. Se um dia for construir na roça, a gente vai fazer tudo de forma natural, meio rústico, para combinar com o ambiente. Não é, Tânia? Isso. E nessa bancada aí pode colocar em cima. Gente, aqui a gente coloca o shampoo para lavar a cabeça, aqui coloca o sabonete, a gente tem tudo ao alcance da mão aqui, né? Claro, ainda vou colocar cabideiro, né? Para toalha, roupa de vestir, etc e tal. Mas eu já estou visualizando isso terminado. Isso. E a entrada aqui, amor? Bom, E essa entrada aqui tem aqui 80, né? tem 70. 70? É suficiente. Sim. Porque nem aquele degrauzinho assim te fez. E já fez ele meio disfarçado agora. Disfarçado aqui. Nossa, fala Isso. não. Disfarçado, né? Aí É. ele cai pra lá. Falar em roça, interior, falar em coisa rústica, coisa mais que identifica o ambiente. Tchan, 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 tchan. Quem conhece, quem usou? Quem conhece? Quem usou? Quem sabe o que é? Olha só. Banho de assento, né, Banho amor? de assento, isso é para lavar roupa, né? Antigamente, isso era luxo ter isso aqui. Bom, então, Agora vamos apresentar o vaso, amor. o vaso foi projetado para a pessoa que tem dificuldade de assentar muito bem. Eu mesmo tenho, viu, gente? E imagina a pessoa mais alta, ela tem dificuldade de agachar demais. Então, esse vaso foi projetado com essa base aqui, ó. Essa elevação em torno de 7 centímetros. Viu? Também ainda não foi terminado. Olha, lá na outra casa eu tenho um tampa do vaso que é desse aqui, ó. Ortopédica. Sete, isso, Ao sete. invés de co comprar tampa, já Aqui, fez. já fez com essa elevação. Por quê? Facilita na hora da pessoa ter que se sentar. Aqui. Olha o conforto. O piso ainda não tem brilho, mas tá para mim que é luxo só. Estou satisfeito. Fantânia, você está satisfeita? Estou muito feliz e muito satisfeita porque é um ambiente que ele ficou claro. Muito E o claro. que representa o cinza na cromoterapia ou na Na cromoterapia, espiritualidade? na espiritualidade, o cinza é o arrependimento do cristão, né? E a elevação espiritual. E na cromoterapia é um pouco de calma, de relaxamento. É isso aí. Aqui ainda falta. Nós vamos colocar o armário, óbvio, né? Com espelho, todo banheiro tem que ter. Depois de pronto, nós vamos voltar a mostrar como ficou o nosso banheiro. Tá?
Então tá legal, amor. Vou dar mais uma passada aqui. Ih, ficou um pouco fosco aqui. Ih, mas vai ficar brilhoso, como diz o outro. Isso. Como se tivesse passado em cera e enceradela logo a seguir. Sim. O foco aqui não tá legal? Vou voltar aqui. Isso, ficou legal. Olha só. Vou dar uma passada aqui. Fica, tá querendo estranhar o banheiro. E aqui está uma folha aqui, que nós pegamos do mato, né? É do mato. Só para dar uma decoradinha aqui. E aqui eu coloco um cheirinho aqui, mas o banheiro ainda está em fase de acabamento. E olha só que bacana. Bacana mesmo. Ficou legal, né, amor? Bom demais, dá conta só. Isso. Então, por aqui vou me despedindo, né? Desejando a paz, a harmonia no seu lar e as bênçãos de Deus. Isso. Então, Tânia, mas parece que ficou espaçoso. Parece não, ficou espaçoso, confortável. Claro. E abaixe o preço, né, amor, para fazer, claro, né? Ao invés da gente comprar azulejo para pagar por metro. Tudo cobrando por metro, nós resolvemos fazer isso aqui, tá? Olha só que maravilha que ficou esse banheiro, gente. Amei. Se você gostou, vai aí e diga aí se você gostou. E no mais, que Deus abençoe, guarda poderosamente cada um de vocês. E tchau, tchau, e fique com Deus. Gratidão a cada um de vocês.